Fiquem ligados ao canal porque ao longo da semana vão sair vários vídeos a respeito da feira e vocês não podem perder nenhum. Para acompanharem os artigos é só clicarem no link que está aqui na descrição para terem acesso ao nosso portal. Já sabem, ficam antenados sobre tudo o que se passa no universo tecnológico. O meu nome é Suede Oliveira e isto é um até já.